bater no próximo. Desculpa, mas como é então, mano? Não, mas... Ideia, né? Eu sei que tem. Um perdão. Eu não sei o que é, não. Ainda bem não tem ideia. Se eu tivesse, agora ia apanhar. É passar frio, né? Processo, porque senão vai demorar muito tempo, a câmera não vai conseguir gravar, entendeu? Uhum. Deve ficar de boa, tá ligado? Você já viu que você deve ser. É, e eu perguntar dentinho, foi embora, tá ligado? Tá. Beleza? Volta com a gente conversando. Pode com a câmera, tá, mano. Meu, tô morrendo de frio, tá? Sério? Aí. Sério? Eu já tô indo embora. Ah, pela minha cheira, já deu. Vai arregar também, né? Chega, já arrega já. Eu deixo uma toalha de mim, tá? Pronto, já está tudo molhado. Quê? Já está tudo molhado já. Aí eu dou uma toalha pra você. Ô, Bruna! O que foi? Eu não tô fazendo nada! Tô falando sério?
certeza que tá tudo com óleo. Não aguento, papai. Já viu falar do shampoo dentinho, Gabi? Oi, Gabi, tudo bem? Toma um pouquinho de shampoo aí. Toma um pouquinho, só lá pra ver. Tem dois aqui, ó. Pega aí qual você quiser na mão cabelo. Fica gravado não, hein, amiga? Ei, caramba! Oposição daquele ser! Depois se quebra que não sai do saco! Não! Pior é ela, tá ligado? Esfregando, esfregando, esfregando. O bagulho não para de descer sabão o tempo. Quanto de errado que essa água? Vinho, deixa ele ficar. Pula aqui, gente. Pula aqui. Vai! Sai da frente! Vou deixar nossa amiga aqui continuar tomando uma ducha. Agora, né? Nossa, eu tô branco! Esse dentinho é folgado. Eu tô branco! Cara, olha como eu tô. Não acredito. Na verdade, eu só tava brincando, Gabi. Ah, obrigado. Ele tá com o shampoozinho aqui em cima, ó. Olha, você foi no banheiro, filho? Aqui em casa o negócio é o seguinte, tem que tomar cuidado, sabe? Vou ficar ligeira agora, pode deixar. A cara dela, né? Tá nervosa? Lógico, meu olho começou a arder, fica o quê? A cara dela. Sai daqui. Daqui. Mano, a cara dela é melhor, né? Tipo, tentando coisar o negócio, né? Eu tava tentando não rir lá de cima, lá. Pô, rapaziada, deu pra dar uma brincada aqui. Deu certo o plano que eu bolei junto com o Dentinho. A Gabi, nem tchum, tá ligado? Só que uma coisa triste, Dentinho. Ela não sentiu sua falta na hora que ela saiu do banheiro, viu? Mas nada não, isso aí mesmo. Nem perguntou de você. Falou, cadê o Dentinho? Não tava nem aí, mano. Que Dentinho dá um jeito. Pega a dancinha, pega. Ai, pega. Tem que lavar o cabelo. Ai, não, vai arrebentar você. Meu Deus. Nossa, meu. É isso, galera, é isso. E aí, Dente? É isso que tem que ser, fi. A zoeira aqui é marcou, tomou. Que grande, agora? Não, agora nós vamos curtir a piscininha de boa. Pá. O negócio é o seguinte, agora a outra tá no shampoo ali também pra sempre, né? Passaram o shampoo nela ali e vai dar trabalho, porque ela vai entrar ali de baixo. Vão dar um jeito. E bom, eu acho que o vídeo de hoje é isso. Comenta aqui abaixo a opinião de vocês no vídeo, que é muito importante, porque eu tô de olho. Bom, eu vou indo nessa. Muito obrigado, todo mundo. E até a próxima, hein? É nóis. Valeu e fui!